as well. Ele falou que não tá atrapalhando, não. Ah, não, tá não, tá de boa, meu filho. Pode ligar à vontade. Não, não atrapalha. Pronto, pessoal. Jogaço aqui. Cobrinha versus Michael no mesão. Jogando a regra nacional, pessoal. E aí, Paulão? Vamos começar, professor? Acabou de começar, primeira partida. Vou trazer pra você. Bora. Isso mesmo, 500 por lapada. 500 reais por partida. E na minha opinião, esse jogo não é bom pro Mike. O Mike joga bem esse jogo aí. Não é bom pro Mike. O pessoal tá achando que o Mike não sabe jogar esse jogo. Tripé errado. Deixa eu entender aqui. Eu peguei. Hã? Se fosse tripé, eu descobri que eu tenho que vocês dão uma licença aí, patrão? Não, não atrapalha não. É eu que não tô alinhando mesmo, não tô sabendo alinhar. Eu acho que é assim, ó. Aí deixa eu ver. Tem que descer um pouquinho essa perna aqui. Você ser meu patrão. Deixa eu deixar. Mais ou menos próximo aqui de ficar menos ou menos assim. Pronto. Aqui já dá pra vocês assistir o patrão. Souza, meu querido, desculpa, estou tentando arrumar aqui, mas que bom, é menos um minuto para agilizar aqui para que vocês possam ver as passagens. Pronto. Juliano Souza, Raimundo Pitou, boa noite, patrão. Quem fez a primeira? Cobrinha fez esse processo. É, 1-0 cobra d'água, pessoal. Cobrinha, 5-3. Cobrinha ganhou? Então eu ia perder. Manda aqui pra cá, senhor. Já vou dar atenção pra vocês. Já o quê? Tchau, pai. Esse é o dia 5 da tarde. Eu não sei, não. Você é Marcelo de Jesus. Clássico da mesinha, jogando na regra nacional, pessoal. Cobrinha segue pegando bem, matando as bolas. Marcelo Luiz. Obrigado, Marcelo. Ronaldo Oliveira. Ô, Ronaldo, obrigado. Agora você vai. Oi? É? Eu sou de bolsa, lá no Maranhão também. Maico, ajeita a bola, Cobrinha. Isso, junto. Cobrinha de rouba, bola marrom. É, o nome é Hélio de Jasco. O cara lá. Tá aqui. Arlen. Jamerson. A galera lá que mexe com o som. Pegou bem a bola dois. Preparou a bola rosa. Ganhou o final. Tem a bola azul no meio. Jogo 2-0 pro Cobra d'Água, pessoal. Não tá dando muita chance pro Maicon, não. Poxa, ele joga o seu mais. Joga o seu primeiro.
mesmo, né? Não, acho que tá, alguém tá levando um ponto aí. Se joga nos pau, não. Vamos... Joga nos pau, patrão? Joga nos pau, é? Por que a bola vermelha não tá no jogo? Sabe não também? Sem a regra. Não sei não. Não entendo não. Primeira vez. Tramitei a Copa Mesão neste ano, é a primeira vez que eu acompanho a Mesão. Tá sinucado, hein? Cada vez é amarela. Só que ele foi nessa bola aí, castigado. Se ele matou o nosso ponto. Se ele perde. Ele perde 7. Perdia 7, né? Só não perde quando vai nada a vez. Agora não perde nada. Entendi. Pode ir, mas não pode errar. Se errar é 7. Agora a pontuação da bola, a vermelha é 1. A vermelha é 1. A qual é a 2? Amarelo é 2. Verde é 3. Eu só aprendi a vermelha e a preta. Aprendi, as outras não aprendi ainda não. Entendi. É bola castigada isso daí. Belíssima atacada, tentou ajeitar a bola da vez, não deu conta. Só que você não fala se tá 6 assim, mas tem um de frente. Eles diminuindo. Eu já sou tão bem recebido do Maranhão que eu quero que a gente fique com você ali encaixando esse prazer. Jogo diferente, a gente tá acostumado a ver Maicon e Cobrinha jogando aqui no canal na mesinha. É jogo regra nacional, pessoal, no mesão. É o meu querido corredor. Pondo Cobrinha. Thank you.
segue pegando muito bem, preparando as bolas. Pegando muito bem, matando a bola. É Sérgio Snook, aqui não, aqui pelo menos aqui, do torneio. Mais uma vitória do Cobrinha.